Fala, man, tudo bem aí? Cara, instalado, tá? Deu um trabalhinho, mas tá feito. Já tá com os knobs novos. Já vou te mandar as fotos aí pra você ver. E tudo funcionando. Ok, tá bom? Fechou, bicho? Então vamos nos falando. Hoje eu devo acabar o expediente aqui bem mais cedo. Então vamos falando para ver se eu consigo te entregar isso hoje, senão só amanhã mesmo. Falou, meu. Abraço.